Senador Paim, o senhor deve ter acompanhado que a ONU decretou o ano do afrodescendente em 2011. Com certeza, o Senado organizou o evento nessa linha. E acabei de falar agora, minutos atrás, saí aqui da sessão para conversar com a ONU. A ONU, portanto, já confirmou. Eu não sei se, com certeza, alguns de vocês mais militantes, mais ativos, estão sabendo essa informação, mas a maioria do Brasil não sabe. A ONU aceitou a denúncia da comunidade negra latino-americana. Qual denúncia? O ano de 2011, declarado pela ONU, ano do afrodescendente, os governantes do mundo fizeram pouquíssima coisa em prol do afrodescendente. E nós protestamos e exigimos que a ONU revisse isso, não deixasse os governantes nos enganar. Enganar o negro do Brasil, o negro da Colômbia, o negro do Canadá, o negro dos Estados Unidos, do mundo inteiro, que está na França. E nós pedimos o quê? Pedimos que a ONU, já que com um ano só os governantes não atenderam nosso apelo, que a ONU decretasse a década do afrodescendente. E agora, então, no telefone com a ONU, está marcado para o dia 13 de dezembro de 2011 a assinatura da década do afrodescendente no mundo. Portanto, essa é a grande vitória que eu quero partilhar com o Brasil inteiro e dizer que a década vai mexer. Então, eu peço que aqueles irmãos e irmãs que não entendem esse movimento que é composto por brancos e negros, ou seja, pessoas que querem um Brasil igual, não importa a cor, vocês que são contra, rever sua postura. Pode ser uma postura de falta de abrir a mente e o coração. Eu digo o seguinte, para canções novas é fundamental ouvidos novos. Há novos paradigmas no ar. Há novos paradigmas no ar. Se você não parar, não estudar essa realidade, não estudar este parecer da PGE do Rio Grande do Sul, você não vai permitir abrir seu coração para novos paradigmas. Precisa se estudar. E aí, senador, eu mais uma vez, eu espero que ninguém me chame de garoto propaganda desse livro. Mais uma vez, me sinto na obrigação de apresentar esse livro. Porque esse livro, do maior ideólogo vivo hoje da Universidade de Harvard, Michael Sandel, esse livro está dizendo o seguinte: as universidades e as posturas políticas do mundo, onde determina método de seleção para ingressar em qualquer benefício, tem duas posturas. A meritocracia que eles adotam tem duas posturas: ou meritocracia justa ou meritocracia injusta. Então, os concursos públicos do Brasil, eles seguiam uma meritocracia injusta. E esse livro aqui está dizendo, se você quer governante do municipal, governante estadual e governante nacional, presidente de repúblicas, se vocês querem rever, atenção, esse livro não é feito para o Brasil. É um livro norte-americano, feito pelo maior ideólogo da universidade maior do mundo, de Harvard, Michael Sandel. Ele está dizendo, é fundamental que todo mundo que tem o poder na mão reveja a meritocracia, reveja sua compreensão de meritocracia. Você não pode adotar a meritocracia injusta, tem que adotar a meritocracia justa. Senador, eu não sei se o senhor já teve a oportunidade de ler, mas para nós esse livro precisa ser divulgado o mais possível por todo mundo que acredita em um Brasil melhor. E, nesta linha, eu quero destacar aqui a nossa irmã Febraban. A Febraban não queria atender a comunidade negra. 100 negros e negras se organizaram e invadiram por 4 horas uma agência bancária em São Paulo. Depois dessa ocupação da agência bancária, com mais de 20 carros de polícia lá fora, a Febraban decidiu atender a comunidade negra e criou um plano nacional de inclusão de negro em todos os bancos. Eu tenho dado, por exemplo, do Banco Itaú, que acompanhei passo a passo. Em 2003, quando houve a ocupação do banco, Itaú, inclusive, foi a agência escolhida, naquele ano de 2003, o Itaú, no Brasil inteiro, tinha feito a inclusão, contratação de 153 negros no Brasil inteiro. Depois da ocupação, em 2004, o Itaú contratou, pulou de 153 negros para mais de 2.500 negros. Então, gente, é um movimento real e concreto. E agora, nesse atual momento, estamos cobrando a Febraban que ela apresente para o Brasil inteiro o resultado banco a banco da inclusão do negro. E aqui eu fico um pouco triste, porque a Febraban foi convidada pela essa casa, Senado, para vir prestar contas, ela não veio.
Mas a Febraban chamou o governador, o senador Paim, para uma reunião em São Paulo. E se me permitir que eu fale nesse momento, Frei Davi, foi uma grande reunião lá na federação. Fui convidado e fui, como vou na Fiesp, vou na Fiergs, vou falar em todas as instâncias que me convidarem, como presidente desta comissão. E eles, ao contrário do que o senhor está relatando, e só sou obrigado a dar um depoimento, eles se colocaram totalmente à disposição para vir aqui na Comissão de Direitos Humanos, eu tenho que falar os fatos reais, mandaram eu escolher a data e o dia depois da minha ida lá, me mostraram um plano para as pessoas com deficiência, eles contrataram mais de 10 mil pessoas com deficiência, e num exemplo que eu tenho que elogiar. Porque os empresários não contratam as pessoas com deficiência alegando que eles não estão preparados. E é real. O que a Federação dos Bancos fez? Contratou primeiro e depois deu o curso de formação. Opa! 10 mil pessoas com deficiência. E nessa reunião, que eu fui convidado em nome da presidência da Comissão de Direitos Humanos, e não poderia deixar de ir, eu não sou daqueles que fogem da arena, porque se eu acho que a arena não é aquela que me convém. Eu vou em debate em qualquer arena. E fizemos um bom debate lá, inclusive sobre o crédito consignado. Fizemos um debate sobre política de cotas, deficiência e de negros, com todo o comando maior em torno lá de 20 representantes dos bancos. Depois de terminarmos o debate, ficou acertado, e já avisei, inclusive, a assessoria, que nós marcaremos o dia para eles virem aqui prestar conta de todo o seu programa da diversidade. Gente, negros, olha aí! Deficientes e também das mulheres. Então, é bom só para que depois não fique dando a impressão que eu estive lá e não relatei os fatos. Pelo contrário, eu fui para a tribuna e fiz um pronunciamento da minha visita à Federação dos Bancos e que foi muito produtiva e que eles vão vir prestar conta aqui. Não é prestar conta, eles vão expor o programa deles do corte da diversidade, que eu acho que é muito positivo. Presidente, presidente, meu irmão Paim, então, nesse caso agora, eles permitiram que a presidência escolha a data para eles virem aqui. Que bacana, é isso mesmo que eu entendi? Exatamente isso, eu é que vou marcar a data e o Gente, dia para eles virem aqui que avança, fazer que a exposição. Tivemos lá durante mais de 2 horas, foi um bom debate, o próprio presidente da entidade estava lá e fizemos um debate no mais alto nível. Eles falavam e eu falava em nome da presidência da Comissão de Direitos Humanos. Excelente, excelente. Gente, mais uma vez palmas para o senador. E eu quero concluir mandando uma mensagem através do representante da Presidência da República, mandando uma mensagem para a Presidência da República e Presidente Dilma. Eu tenho certeza que a Presidente Dilma não vai querer ver ela ser transmitida para o Brasil uma ideia de que ela é uma mulher que puxa com muita firmeza a política da mulher, com qualidade máxima, e que ela está de costas dadas para o tema do negro. Eu tenho certeza que a Dilma não quer isso. Por que eu falo isso? Porque, para minha tristeza, o jornal Folha de São Paulo saiu com a matéria pesada contra a Dilma. Com 1 ano, Estatuto da Igualdade Racial ainda patina no país. Dilma, minha presidenta querida, não deixe isso acontecer. Dê para o povo negro o mesmo carinho que você está dando para as mulheres no Brasil. Minha irmã presidenta Dilma, assessoria da Dilma, não deixe que os jornais continuem a falar isso, queimando esse governo. Vou voltar a ler. Com 1 ano, Estatuto da Igualdade Racial ainda patinando no país. Não é legal isso. Eu tenho certeza que a presidente Dilma quer levar a sério a comunidade negra e eu tenho certeza que a presidente Dilma não vai fazer Lula de palhaço. Lula assinou o decreto, assinou a lei, e a lei está parada na gaveta do governo federal, e os estaduais estão avançando, os municipais estão avançando, e o federal está parado? Não, isso não é normal. Alguma coisa está errada e tem que mudar isso. E aí, presidente da comissão, meu irmão Paim, quero dizer, enquanto o núcleo duro da Dilma não deixa avançar, quero dar 3 notícias para encerrar minha fala. Primeira notícia, senador Paim, eu esperava ver isso daqui a 10 anos, mas aconteceu já. A Defensoria Pública do Estado do Rio de Janeiro adotou cota para negro no próximo concurso de defensor público. E, para minha surpresa, estou trabalhando em São Paulo com a comunidade negra, recebo um telefonema.
o presidente nacional do Conselho dos Defensores Públicos do Brasil, me convocando para o dia seguinte ir para a reunião da defesa, dos Conselhos Nacionais dos Defensores Públicos. Larguei tudo e fui para lá. E lá na reunião, o Conselho Nacional dos Defensores decidiu fazer uma recomendação para toda a defensoria do Brasil estudar e adotar cotas para negro nos concursos de defensores públicos. A segunda boa notícia, encerrando essa minha fala, senador Paim, e aí eu acho que quase ninguém sabe, porque a imprensa não sabe ainda, a imprensa não divulgou ainda, se tem alguém na imprensa aqui, eu proponho que bote como pauta para amanhã, a escola de magistratura, que é a escola que forma juízes para o Brasil, a escola de magistratura do Espírito Santo decretou cotas de 30% para negro no próximo concurso da escola de magistratura. Senador, eu não esperava. Para mim, isso aconteceria daqui a 10 anos. Mas está acontecendo agora. Por isso que eu falo dessa audiência pública aqui, é celebrativa, para celebrar vitórias. Que só vitória traz vitória. E nós fomos surpreendidos com um telefonema da Escola Nacional de Magistratura. Hoje, 18 horas, a Educafro vai ter uma reunião de trabalho com a Escola Nacional de Magistratura. Objetivo: criar uma recomendação para todas as 35 escolas do Brasil, que uma por estado, e tem mais ainda escolas de magistraturas, tem as estaduais e tem as segmentadas também para procuradoria, coisa assim, né? Total são 35 escolas no Brasil de magistratura. Todas elas vão receber, vamos hoje trabalhar uma redação e em seguida vai ser enviado para a reunião nacional das escolas de magistratura para votar e, pelo que estou vendo, vai ser aprovado um parecer orientando, motivando a todas as escolas de magistraturas criarem cotas para negro no próximo concurso de ingresso na escola de magistratura. Então, senador Paim, só resta a presidente Dilma pedir a sua assessoria para ler a lei que Lula assinou, Lei 12.288, no artigo 15. O artigo 15 é direto. Artigo 15. O poder público adotará programas de ação afirmativa. Não há discussão. Adotará e pronto. É imperativo aqui. Então, só falta o quê? Cada setor, o município, o estado, como foi o Rio Grande do Sul, fazer sua lição de casa. E aí, onde é que entra a contradição? Como é que Lula, a presidência da República, determina para os estados e municípios e não faz dever de casa? Como é possível isso? E aí, concluindo o artigo 39 dessa lei. Eu vou ler o artigo, que ele é muito direto. Quem tiver na mão aí a lei, por favor, pode pegar também aí. Artigo 39. O poder público promoverá ações que assegurem a igualdade de oportunidade no mercado de trabalho para a população negra, inclusive mediante a implementação de medidas visando a promoção da igualdade nas contratações no setor público. Igualdade nas contratações no setor público e o incentivo à adoção de medidas similares nas empresas e organizações privadas. Então, eu faço um apelo ao representante da presidente Dilma, da presidente da República, que, por favor, só bota em prática agora, durante os próximos meses, só, bota em prática o artigo 15 e o artigo 39. Obrigado. Muito bem. Frei Davi fazendo a sua exposição e fortalecendo o Estatuto da Igualdade Racial. Vamos agora para as considerações finais da mesa, porque em seguida nós temos a Comissão de Educação. Eu sou o autor de 2 ou 3 projetos e um eu sou o relator. Então vamos para as considerações finais. Agora vamos começar com o Frei Davi, que foi o último a falar, da esquerda para a direita. Você que vai terminar com o batão ali. 3 minutos, Frei Davi. Ok. As minhas considerações finais é dizer que eu tenho plena convicção, como brasileiro, como franciscano, que estamos em um momento novo de Brasil. A diversidade vai ser levada a sério
pelos quatro cantos do Brasil. É impossível não se ouvir com coração aberto a fala da nossa irmã, secretária-geral de contencioso da PGU. Foi límpida, e aqui está o relatório dela, que, para minha alegria, o senador vai mandar para todos os governadores do Brasil. É impossível as pessoas não terem o coração aberto para o relatório da PGE do Rio Grande do Sul. Então, eu concluo falando o seguinte: eu não tenho dúvida, o Brasil que hoje está sendo mais uma vez solidificado é o Brasil ideal que todos os brasileiros querem, um Brasil onde brancos e negros têm igualdade de oportunidade. Onde brancos e negros juntos trabalhem, como vendo aqui brancos e negros nessa mesa, juntos trabalhando por inclusão de negros, porque é o lado fraco, é o lado, ou melhor, enfraquecido, é o lado violentado e que merece e precisa ter igualdade de oportunidade. Obrigado. Tudo bem, Frei Davi, estou dentro do tempo.